Boa tarde, tudo bem com vocês? Na aula passada, vocês identificaram o som de alguns instrumentos, de alguns objetos. Na aula de hoje, eu quero saber se você consegue identificar o som de alguns animais, tá bom? Então você ouça o animalzinho, tenta falar quem é que tá fazendo aquele barulhinho, ok? Então vamos lá. Primeiro, ouça. Se você disse que era uma vaca, você acertou. O segundo animal, presta atenção, ouça aí. Muito bem! Será que você acertou? Se você disse que era um sapo, você acertou. Mais um animalzinho aí. Muito bem! Se você disse que era um gato, você acertou. Mais um animal. Ouça com atenção. Esse é fácil, não é? Se você disse que era um cachorro, você acertou. O próximo, presta atenção. Será que você acertou esse? Se você disse lobo, você acertou também. E o último animal, presta atenção nesse. Se você disse que era uma ovelha, você acertou e parabéns! Significa que você tá antenadinho aí com o som dos animais. Agora eu quero ver se você acertou mesmo. Mostra pra mim aí. Eu quero ver se você consegue fazer o som desses animais. E depois você mostra pra mim, tá ok? Ó, beijo e até a próxima. Tchau!